Estou aqui na Travessa 5, com a Frutos de Maio. Senhores juízes, senhores promotores, estão pedindo para vocês ajuda para a gente asfaltar e colocar aqui uma calçada, tanto aqui como aqui na Frutos de Maio. Já estamos há muito tempo, pelo menos 30 anos solicitando, e a cada eleição vem pessoas aqui, enganam a gente, enganam o povo, vão embora, se elegem e nos abandonam. E o nosso trauma continua. Então pedimos a você socorro, ajuda a nós, porque precisamos da ajuda. Não aguentamos mais tantos políticos que vêm encher o saco da gente. A gente quer resultados. Cidadão, resgate o seu poder de indignação e ponha na cabeça apenas uma coisa: vereador não faz obras. Vereador não faz obras. Quem faz é o prefeito. Prefeito, ajuda nós. Senhores promotores, seus juízes, faça a sua parte. Cidadão, resgate o seu poder de indignação.